Ei, Porteiro, perdemos, a Vinó perdeu, Tony Xavier perdeu, mas com nós não perde. Olha aí a abundância de Deus aí, ó. Deus está mandando na terra, para todos. E mais para os que ganhou, né? Que os ganhou estavam precisando de chuva aí, ó. Sem chuva eles não é capaz de conviver, né? Olha a água caindo aí, ó. A água tá molhando minha mamãozeira e meus maracujazinhos. Maracujazinho tá tudo de flor bonita lá, ó. É isso aí, ó. Tá caindo água. Tá caindo água mesmo. Minha garotada tá tudo aqui debaixo, ó. Da teia. Ei, garotada, tá molhando aí, ei. Saiu da escola, tá tudo debaixo da teia aqui encostada. Aqui é o lugarzinho deles esconder, ó. Já estão sabidos, já sabem esconder.